você é um gênio. Eu vou, parabéns. Dá um sorriso. Dá um sorriso aqui. Dá um sorriso. Ficou bonitão. Bonitão! É um ignorante. O cara faz um retorno proibido, entra na ciclovia de qualquer jeito. Fora a ignorância, né, cara? É lamentável mesmo. Compensa discutir, conversar, debater com um cara desse? O cara que toma essa decisão, né? O cara que escolhe fazer o errado. E na cabeça dele tá tudo bem, né? E olha a maneira como ele tratou a situação. Então, assim, é ridículo, cara. O que cabe a nós é ter paciência, calma. Na hora que eu vi ele fazendo a bobagem, já freiei. E ele não reagiu muito bem ao meu elogio, eu chamei ele de gênio. E já mandou plantar chuchu. Então é muita ignorância envolvida. E o cara tava acompanhado, tava com a carona ali, provavelmente esposa, filha, parente, não sei, né? Irmã. Colocando. Se expondo, né? A esse risco, ao errado. Então é só lamentar mesmo e bola pra frente. Não é a primeira vez que acontece, também não vai ser a última. Vida que segue. Olha lá que perigo, velho. O cara com a criança na contramão. Mas, cara, eu acho que eu fui até longe demais. Não tem porquê querer rebater, né, um cara desse. Cara que faz a opção em fazer um retorno errado e aí já vem logo acompanhado de uma atitude errada, um xingamento. É muito ignorante, né, cara? Não tem por que eu ficar rebatendo, mas levei na boa, falei pra ele dar um sorriso porque ele ficou bonitão no vídeo. Ficou bonitão. Dá um sorriso aqui pra nós. O Brasil todo vê tua bobagem. Contramão, queridão. Cara, a real é que eu fico mais revoltado com uma situação como essa, né? De uma situação onde uma pessoa faz a opção de fazer aquilo que é errado, do que, por exemplo, quando aquela menina perdeu o controle na minha frente, né? Me acertou, a gente acabou caindo. Ali foi um acidente. Agora, isso me deixa revoltado. O cara optar em fazer aquilo que é errado, sabe, gente? O cara escolher tomar uma decisão optando em fazer aquilo que é errado, cara, isso me deixa bem revoltado. Uma coisa é um acidente, cara, a menina bateu na grade de proteção da ciclovia, perdeu o controle, por azar eu tava passando na hora, caímos, vida que segue, acidente. Agora o cara escolher, né, fazer aquilo que é errado, faz um retorno proibido. Avança em cima da ciclovia, né? Faz o retorno em cima da ciclovia, o retorno proibido. E ainda tem uma reação dessa de ignorância, de xingamento. Isso aí é pra revoltar mesmo, mais do que o próprio acidente em si. Então são situações completamente diferentes, são reações diferentes. Acidente, aconteceu, bola pra frente. Ela perdeu o controle. Agora o cara optar em fazer aquilo que é errado, cara,
Pô, eu acho lamentável. Escolher, né? Tomar uma decisão, cara, optando por aquilo que é errado. Assim, beira o inacreditável. Tentar tirar um proveito de uma situação e acabar infringindo lei de trânsito, comprometendo a segurança dele e de terceiros. Ah, isso é bem lamentável. Mas é o que eu falei, não foi a primeira vez, não será a última vez, cara. Infelizmente, nosso trânsito cada vez mais maluco por causa das pessoas que estão andando desesperadas e às vezes de maneira inconsequente, sem atentarem-se, né, ao código de trânsito, à legislação vigente. Fazem o que querem, fazem aquilo que é melhor para eles e pronto, né? Infelizmente não temos visto campanhas educativas, né? Passou o maio amarelo aí, cara, e nada foi falado, pelo menos aqui em Vitória. Ano passado tivemos uma boa campanha, né? A PRF participando, tivemos um evento aí de atravessamos a terceira ponte, tem vídeo no canal. 5 mil bikes no dia, né? Fechando o maio amarelo, mês de conscientização, né, no trânsito, mas esse ano nada. Então, as pessoas cada dia mais apressadas, distraídas, comprometendo a segurança de muitas outras pessoas no trânsito. Mas vambora, vamos cuidar do nosso, ter a calma e a paciência, e vida que segue. Vambora.